Bora fazer essa sobrecoxa e purê de cabotiã, tudo com iogurte grego top term? Vamos começar com o nosso delicioso iogurte grego. E uma dica, o nosso iogurte grego super cremoso temperadinho também serve como um delicioso antepasto para torradas. Agora tempere as sobrecoxas com esse creme super delicioso. Passe sob a pele e sobre a pele. Leve ao forno. Depois de temperadas e assadas, você vai acrescentar iogurte grego que tem 40% menos de açúcar, 38% menos de sódio. E ainda deixa o seu purê super cremoso. Claro que eu fiz meu iogurte com a iogurteira da Top Term. E comprando agora, você ganha um maravilhoso livro de receitas doces e salgadas, o termômetro culinário. Também ganha 5 fermentos Top Fit e, pagando no cartão de crédito, essa linda bolsinha térmica. Peça já sua iogurteira ligando 0800-770-7900 ou topterm.com.br. Ganhe frete grátis para todo o Brasil. Pagamento facilitado no boleto ou no cartão de crédito e você recebe em casa sua iogurteira para fazer muitas delícias saborosas e muito saudáveis. Retire as sobrecoxas do forno quando estiverem bem crocantes e douradinhas. E ao seu purê de cabotiã, acrescente uma colher de sopa de iogurte grego purinho. E agora é só se servir à vontade. Delícia!